A autoridade pública no Brasil não gosta muito de ser questionada. A pessoa, quando chega no poder, ela entra num pedestal que qualquer pergunta cabeluda, ela sai correndo, desliga o telefone, encerra a entrevista e não quer mais falar com a população. Mas tem um candidato a prefeito que esse ensinou a gente a questionar absolutamente tudo. Só tem um candidato a prefeito nessa eleição de São Paulo que questiona tudo e se permite ser questionado de qualquer coisa. Que candidato é esse? Você quer falar com ele? É a hora certa, querido. Quer falar com ele? Quer falar com ele? Vem falar comigo e a gente vai questionar tudo. Ô, meu amigo, tudo bem? Como é que você tá, irmão? Tranquilo. Tudo certo? Qual que é o seu nome? Fábio. Fábio, você já falou com algum candidato a prefeito de São Paulo? Não diretamente, não, nem pessoalmente, não. Mas você gostaria, assim, de falar com algum candidato? Você quer perguntar alguma coisa? Primeira pergunta, você sabe quem é o único candidato que diz, vamos questionar tudo? Arthur, essa é a primeira pergunta. Quem é? Arthur Duval. Arthur Duval, muito bem. Você gostaria de questionar o Arthur Duval? Bom, tem uma pergunta, então. Você tem uma pergunta? Não faz pra mim, não. Não faz pra mim, não. Vem comigo que você vai questionar tudo, a pessoa que manda questionar tudo. Bora cá? Arthur, tem uma pergunta. O que você pensa pra reduzir o número de panelinha nas ruas? Porque na frente do estabelecimento onde eu trabalho, cara, tô cansado não perder cliente, mas quase chegar a perder cliente por causa de flanelinha, de não estacionar perto. Eu trabalho com restaurante, então assim, cansei de perder cliente por causa de flanelinha que tá perto, que vai pro outro lado, entendeu? Assim. Sim, na verdade essa resposta é bem simples, tá? Já existe uma lei, é proibido, tá? É proibido de flanelinha em São Paulo que não tenha fiscalização. Então essa resposta na verdade é bem simples, basta você fiscalizar. Basta você, de fato, parar com política ideológica, tá, em questão de segurança pública e pôr a polícia para fiscalizar isso, né? O atual prefeito impediu a polícia, por exemplo, de usar mata-leão, de usar o cacetete em caso de necessidade de uso de força. Então você tem políticas ideológicas nesse sentido. É um absurdo, nós temos de fato de acabar com isso. Então é fiscalização. O candidato que mais está crescendo entre a população, especialmente a população jovem, é o Arthur Duval, do Patriota. Ele está, assim, causando uma revolução na campanha eleitoral desse ano. Topa fazer uma pergunta para ele? Você pode questionar tudo. Já questionou algum candidato a prefeito antes? Não. Alguém já deu esse espaço para você falar diretamente, perguntar o que quiser? Então essa vai ser a sua primeira vez, vem comigo. Me preocupo muito com o futuro do nosso jovem, né? Com educação, o futuro em si, em geral. Eu tenho dois filhos e me preocupo muito com o futuro deles. Essa, na verdade, é a principal preocupação de toda mãe aqui em São Paulo, né? A gente tem uma proposta para acabar com esse atraso que nós temos em São Paulo em termos de educação. E não é só por causa da pandemia, não. Os índices de educação em São Paulo são muitíssimos baixos. Tá? Nós temos uma ideia que é o programa Escola 360. É a escola aberta 360 dias todos os anos. Imagina a escola aberta todos os finais de semana e todos os dias nas férias, né? Oferecendo merenda e almoço para os filhos das pessoas. Você imagina as pessoas indo para dentro da escola, para gastar energia dentro da escola. É isso que a gente quer. Dentro do programa Escola 360, nós vamos oferecer atividades esportivas, né, porque a escola vai estar aberta. Nós vamos oferecer aulas de reforço e, o mais legal, aulas extracurriculares. Você está na Faria Lima hoje, né? A Faria Lima é o maior centro financeiro da América Latina. Imagina que bacana esses caras dando aula de educação financeira, dando aula de como ganhar dinheiro para os jovens da periferia. É algo bom ou não é? Sim, eu tenho um filho que estuda aqui em São Paulo. Eu moro em Belas Artes e meu filho estuda aqui em São Paulo. E isso me preocupa muito. Ô, amigão, tudo bem? Dá um minuto. Sim. Sabe quem é o candidato que tem a máxima? Vamos questionar tudo. Conheço. Quem é? Mamãe Falei. Ah, muito bem. Toca aí, velho. Gostaria de questionar qualquer coisa, Mamãe Falei? Qualquer coisa. Acho que eu tenho uma dúvida, sim. Pessoal, profissional, político. Ah, então vamos embora, vem comigo. Eu tenho uma dúvida. Eu vi uma entrevista sua recentemente e eu vi que você tem a intenção de isentar, né, de zerar o ITBI. E eu queria entender mais ou menos como que isso vai funcionar na prática.
Muito obrigado pela pergunta. Na verdade, cara, não é papo de liberal bobo não, né, cara? Esse negócio de curva de Laffer realmente funciona. Não é aumentando imposto que você aumenta a arrecadação. Aqui em São Paulo, por que que nós temos a chance agora de zerar o ITBI? Eu vou te explicar. A cada 10 anos em São Paulo, o plano diretor é de ser discutido. O que é o plano diretor? É como você usa o solo da tua cidade. É como você pode ou não construir dentro de um terreno. E nós temos a chance agora, histórica, de fazer uma revisão no plano diretor que está prevista agora para a próxima gestão, para ter mais possibilidade construtiva, né, nos terrenos, para que a capacidade desses terrenos seja mais melhor aproveitada, para que a vocação desses terrenos seja melhor explorada. Então, o que acontece? Quando a gente libera o plano diretor em termos de limite de altura e recuo, você inflama a atividade imobiliária. Nas regiões centrais de São Paulo, nós temos uma baixa densidade e isso não é natural, né? Existe uma demanda enorme de pessoas querendo morar nas melhores regiões de São Paulo e você permitindo mais construções, você aquece esse mercado de uma forma jamais vista. Então, o ITBI, que hoje está em torno de 1,5, 2 bi por ano, ele pode facilmente ser zerado se a gente aumentar a arrecadação, inclusive com o IPTU, com a atividade imobiliária aquecendo. Ah, entendi. Seria uma mudança de tributo, né? Seria trocar o ITBI... Na verdade é o seguinte, não é uma mudança. Você vai zerar o ITBI e essa compensação vai ser feita. Primeiro cortando o custo de prefeitura, né? Com cargo de subprefeitura, de secretaria, etc. E segundo ponto, aumentando a arrecadação, fazendo com que a construção civil em São Paulo seja mais permitida, entendeu? Entendi, ia fomentar. Entendi. Perfeito, obrigado, viu? A minha pergunta é no tocante às eleições... Como que você acha que vai ser o desenrolar dessas eleições, visto que o Bolsonaro era só uma caricatura antes da eleição passada e com esse up que o olavismo deu juntamente com essas ferramentas de rede social e de fake news? Como que você acha que vai ser desenrolada essas eleições sem essas ferramentas ou vão utilizar essas ferramentas? Obrigado pela pergunta, cara. Na verdade, eu acho que a eleição municipal, principalmente aqui em São Paulo, ela é menos ideológica e mais pragmática. Eu não acho que a questão ou de olavismo, ou de marxismo, ou de liberalismo, né, elas estejam em pauta mais do que a vontade do cidadão de saber como é que vai solucionar o problema da vida real dele. Eu realmente acredito que hoje as pesquisas elas não mostram a realidade. Tá? Eu não conheço uma pessoa sequer que bate no peito, tem orgulho de votar no Bruno Covas. Eu não conheço ninguém, né, que faz isso. E a gente tem que lembrar que não só o Bolsonaro, o próprio Dória, né, em 2016, ele era o último colocado com 7%, ganhou em primeiro turno. O Romeu Zema, em Minas Gerais, mesma coisa. A Dilma era líder para o Senado, não sei se você lembra, era a Dilma e a Anastasia, nenhum dos dois entrou para as duas vagas do Senado. Né? No Rio Grande do Sul, tanto em Porto Alegre quanto no Estado, foram surpresas eleitorais. O próprio Wilson Witzel no Rio de Janeiro também. Então, eu realmente acredito, cara, que a força disso que a gente está fazendo aqui, ó, da internet, ela é muito poderosa e na hora do cidadão decidir quem é que vai solucionar o problema da vida real, isso aqui vai fazer muita diferença. Então, eu acho que realmente a gente vai ter surpresa e eu posso estar no segundo turno, com certeza, infelizmente, com o Boulos. Louco por ti, Corinthians, velho! Oh, não, sabe qual é o candidato que incentiva a gente a questionar tudo? Okay. Sabe qual que é? Estou te perguntando. Ah, não faz uma de louco, Porto e Corinthians. Arthur Duval. Arthur Duval, eu sou fã dele. Aliás, votei ele para deputado. Quer falar Posso com ele? Posso fazer uma pergunta? Opa, agora! Cara, você como o segundo candidato deputado mais votado em São Paulo na eleição passada, e agora você aí concorre a prefeito, candidatos que são da velha política, né? A gente tem aí o perigosíssimo, que é o Boulos, o Russo Humano, que todo ano tá ali. Você, inclusive, no debate, você diz que ele sempre apoia o que tá no poder. É um mercenário, né? E você tem aí o Covas, enfim, herdando aquela política do Dória. Eu queria saber de você, como deputado novo, o que você pode agregar para a nova política? Cara, eu, na verdade, eu nem gosto muito dessa expressão nova política, porque existe, na verdade, a boa política e a má política, né? Quando você fala de relações escusas, quando você fala de apoiar quem está no poder, né? Isso, na verdade, tem gente nova, tem gente velha e tem gente nova fazendo isso também. Você sabe, né? Tem gente que acabou de entrar e está fazendo a mesma coisa. E também tem gente muito antiga que faz a boa política, que luta pelo interesse das pessoas. Então, o que dá para fazer é o seguinte, é expor
que dá para fazer dando exemplo. Os caras ficam bravos comigo porque, cara, eu não uso os assessores que a gente tem direito, eu não uso o carro oficial, eu não uso um centavo da minha verba de gabinete, eu não uso o fundo eleitoral e ainda assim eu sou o segundo mais votado e eu só cresço nas redes. Então os caras ficam bravos porque eles sabem que se eu tô mostrando que dá para fazer sem essas mamatas, eles ficam sem argumento na hora de falar, não, mas eu preciso, porque isso, porque aquilo, né? Mas, de fato, o nosso ímpeto aqui é bater de frente com o sistema, fazer diferente, e te garanto que se você for prefeito de São Paulo, você vai ter orgulho do teu voto, cara. Muito obrigado, viu, velho? Falou, cara, satisfação aí, boa sorte lá e vamos pra cima. Desculpa te assustar. Posso te fazer um pedido? Já falou com algum candidato a prefeito na sua vida? Não. Quer ter a primeira experiência e perguntar qualquer coisa para o nosso candidato? Quero. Então vem comigo que você vai falar com ele. A respeito da educação da criança, como que o senhor vai fazer se o senhor for candidato aqui em São Paulo? Olha, educação é o seguinte, nós temos infelizmente aqui uma das piores educações do estado. Para você ter uma ideia, a cada 10 municípios no estado, 9 estão na frente da capital em desempenho em matemática. Olha que absurdo que nós estamos. Então, o que eu vou fazer para tirar o atraso educacional dessas crianças de antes e depois da pandemia? Nós vamos abrir a escola 360 dias todos os anos. Eu acredito também que, por devidos problemas, né, a saúde também, né, eu acho que tem bastante necessidade, vai precisar também, mais ainda, né, para as pessoas superarem, né, esse momento. Tem alguma proposta também nesse tema? Com certeza. Na verdade, olha só que interessante. Um dos papéis mais importantes em relação à saúde é do prefeito, é do município. O primeiro contato que você tem com a saúde é responsabilidade municipal. O que a gente vai fazer aqui em São Paulo? Você com certeza sabe que nós temos um problema grave aqui. O médico, quando ele vai te consultar, ele passa mais tempo preenchendo o papel do que olhando para você, do que cuidando de você. Isso porque a gente não tem o prontuário eletrônico. Muitas vezes a gente tem até um equipamento de saúde perto da nossa casa. A gente tem um OBS, uma UPA, uma AMA, mas o médico, ele gasta muito tempo preenchendo o papel e pouco tempo te consultando. O que nós vamos fazer? Nós vamos finalmente trazer softwares, ainda que sejam de fora do Brasil, para ter o prontuário eletrônico. Então vai ser muito mais rápido. O médico, ele vai gastar tempo olhando para você, conversando com você, cuidando de você. E mais do que isso, se você estiver, por exemplo, visitando alguém fora do seu bairro, na outra ponta da cidade, quando você precisar de um médico de emergência ou você for ser atendida em um outro equipamento de saúde, imediatamente o médico que vai te atender vai ter acesso a todo o teu prontuário de forma eletrônica. O equipamento já está lá, o computador já está lá, agora só falta gestão para implementar o sistema. Muito obrigado pela pergunta, viu? Pessoal, a gente chamou o povo para falar com o político. A gente tem que fazer a nova política assim, perto do povo, permitindo o povo questionar tudo. Ah, uma coisa, se o áudio ficar uma porcaria, é por culpa desse buraco. Se os anticorpos não servem nem para tapar o buraco, como é que a gente vai querer reeleger este homem para a Prefeitura de São Paulo? Na Faria Lima, pelo amor de Deus. Vote Arthur, voto 51.